Apoio, Governo de Álvares Machado. Divisão de Educação, Cultura, Esporte e Lazer. Realização, Lei Paulo Gustavo, Ministério da Cultura, Governo Federal. Brasil, União e Reconstrução. Tela preta. Logo da UNOeste. Escola de Comunicação e Estratégias Digitais. Texto em letras brancas sobre fundo escuro. Japão, 1923. Na tela, surge um texto em francês. Tradução. O padre Nakamura é um homem cheio de qualidades. Seu grande coração conquistou a simpatia e a confiança dos moradores de Amamiyoshima, cristão e pagãos. Orador poderoso, ele fez muito por sua palavra. O reverendo padre destacou-se na arte da conferência apologética. Por isso, foi com pesar que seus cristãos viram seu pastor partir, tão devotado e apostólico. Japonês de nascimento, ele tinha a nítida vantagem de compreender plenamente seu povo e, assim, ser capaz de fazer muito bem por ele. É, portanto, um grande sacrifício para a Diocese de Nagasaki esta doação do reverendo padre Nakamura às missões no Brasil. Não tive a oportunidade de morar com ele por muito tempo. Pude, no entanto, aprender a estimar esse padre tão generoso, este apóstolo tão caridoso. Os cristãos de Kagoshima, que na sua maioria só o conheciam de renome, assumiram o dever de testemunhar a sua partida. Cristãos e pagãos uniram as suas vozes para cantar. Nakamura Shinpu Sani Banzai. Viva Nakamura, nosso pai espiritual. Foi a primeira vez que ouvi no meio do porto, e diante de um povo pagão, este grito do coração, que parecia ser um ato de amor e de fé. Que Deus acompanhe seu missionário e lhe dê para fazer no Brasil o bem que fez em Oshima. Assinado, Firmin Lachapelle, missionário francês no Japão. Artigo escrito para a revista As Missões Franciscanas, em 1923. Dia. Visão aérea do município de Álvares Machado, em São Paulo. A pequena cidade exibe uma igreja com torre alta e ponte aguda ao centro, ladeada por casas de telhados vermelhos e ruas arborizadas. Ao fundo, vislumbra-se uma paisagem campestre. Nos arredores da igreja, diversas árvores, casas e alguns carros transitando nas proximidades. Detalhe de uma placa de rua escrito Rua Monsenhor Nakamura, adornada com o brasão do município no canto inferior esquerdo. Veículos atravessam a rua por trás dessa placa. Placa direcional com uma seta para a esquerda e o texto Estrada Monsenhor Domingos C. Nakamura. Interior de um espaço com paredes brancas curvas e altas, com um crucifixo, quadros e o texto Centro de Pesquisas Monsenhor Nakamura. Há também um busto sobre um pedestal. Em um cemitério, foco em um jazigo com a inscrição A Monsenhor Dom Nakamura, 1865 a 1940. Uma mulher de blusa vermelha fala diante do túmulo. Eu penso que Deus, ele não coloca um sonho no coração de uma pessoa e para não cumprir, né? Então, meu sonho era ser mãe. Ela e sua família. Então, quando eu olho e vejo, né, eu, meu esposo, os meus dois filhos, como meu filho fala, a nossa família é a melhor coisa do mundo, mamãe. Eu falei, sim, filho, a nossa família é a melhor coisa do mundo. Então, eu sinto muita gratidão a Deus, porque Ele fez o impossível na minha vida pela intercessão de Monsenhor Nakamura. A tela escurece. Pesquisa. João Lucas Martins, Letícia Petilli, Marco Vinícius Ropelli, Victoria Domingos e Vinícius Coimbra. Atuação, Alberto Yukio Nakada. Ilustrações, Maurício Saraiva. Traduções, Ariel Pontes, Irmã Maria Bernadette Rossoni, João Paulo Alves dos Santos e Paulo de Oliveira Araújo. Narrações, Adriano Batista e Carlos Almeida. Imagens aéreas, pós-produção e finalização, Fábio Figueirinha. Time-lapse, Paulo Miguel. Videografismo, Grayson Suzuki. Trilha sonora original, Anderson Kizolini. Produção, Letícia Petilli, Victoria Domingos e Vinícius Coimbra. Direção de produção, Letícia Petilli. Imagens, Felipe Yoshi Otoriumi, Irmã Maria Fernanda Bongianino, João Lucas Martins, Marco Vinícius Ropelli e Nobu Yamaguchi. Direção de fotografia, João Lucas Martins. Direção de arte e assistente de direção, Victoria Domingos. Reportagem,
Letícia Petilli e Vinícius Coimbra. Roteiro, direção e edição, Marco Vinícius Ropelli. Supervisão geral, Thaisa Baco. Título em letras brancas. Estrela da Manhã. Uma luz branca passa no meio da tela, iluminando o fundo escuro. Imagens aceleradas exibem as várias fases do dia. Ao fundo, entre uma vegetação rasteira, árvores altas e palmeiras, localiza-se uma capela simples com telhado pontiagudo e uma cruz no ponto mais alto. Fazia 7 anos já que eu e meu esposo, Elaine Veiga, devota, tentávamos ter filhos, né? E tanto eu como ele, os dois tinham problema com fertilidade. Eu com endometriose e ele com a varicocele. Então ele tinha um espermograma muito ruim, uma qualidade muito ruim para conseguir engravidar naturalmente, né? Ele já havia feito 2 cirurgias sem muito sucesso. Eu também já havia feito cirurgia, já tinha feito fertilização in vitro, né? E não havia conseguido engravidar. Wilson Jacob, médico ginecologista. A gente até estava preparando ela para uma outra fertilização in vitro, né? Que seria uma chance muito maior de ela engravidar, né? Mas a chance do casal, né? Vendo que o problema era um dos dois, né? Tanto da parte masculina, que era bem forte o problema dele, não tinha espermatozoide grau A, que é o espermatozoide que engravida. E no caso dela, a trompa não estava funcionando, a chance deles engravidar é tipo ganhar na loteria, ganhar numa mega cena acumulada. Silvio Bueno, médico urologista. Uma pessoa com esterilidade, mas uma pessoa que tinha, dentro dos seus exames, uma dificuldade muito grande para produzir uma gravidez dentro da forma natural. Foto de Elaine e sua mãe, Lucília. Até que a minha mãe, ela falou, filha, vamos fazer uma novena para Monsenhor Nakamura, porque ele está passando por processo de beatificação. Eu acredito que ele possa te ajudar. Detalhes de 5 velas então, brancas acesas. Nós iniciamos a novena no dia 6 de janeiro de 2014. Né? E viemos aqui todos os dias para fazer essa novena. No final do mês, eu percebendo que a minha menstruação estava atrasada, fiz o exame e tive a notícia que eu estava grávida. Né? Depois de bastante tempo tentando, lutando, tratamento, e ter essa notícia assim para mim foi maravilhoso. Então, a Elaine me ligou. Foto de Elaine, né, e seu esposo durante a gravidez em 2014. Durante esse primeira gravidez dela, ela estava fazendo uma novena e durante essa novena ela recebeu... Ela se dirige ao túmulo de Nakamura e acende uma vela. O diagnóstico da gravidez. Isso para mim é muito emocionante. Na época até me arrepiei, eu fiquei até arrepiado, meus fios de cabelo aqui. Porque eu acredito muito, entendeu? Aí o pessoal fala assim, foi uma coincidência e tal, né? Mas eu não acredito que foi coincidência dela estar fazendo a novena, não. Eu acredito que a novena ajudou ela a engravidar de maneira natural. Então eu acredito muito que essa parte espiritual foi dominante no caso dela. Silvio Bueno. Eu acho que o milagre, ele vem junto com tudo isso, com o meu trabalho, com o trabalho de fé do Monsenhor Nakamura, né? Retrato de Nakamura. Com o trabalho de fé principalmente do Cristiano e da Elaine. Na sala de parto. Então, o milagre, sim, ocorreu. Elaine segura o recém-nascido João Gabriel. Eu tive o João, aí eu fui fazer o preventivo de 1 ano depois, né? 1 ano depois que eu havia ganhado o João. E aí o doutor Wilson falou assim, Elaine, eu acho que você está grávida. Aí eu falei, imagina, doutor, imagina, meu esposo, né? Tem um espermograma tão ruim, foi tão difícil para ter o João. Ele falou assim, eu vou pedir um teste de gravidez para você vai trazer aqui. Aí eu falei, Elaine, pode ser que venha vindo o irmãozinho do João Gabriel aí. Vamos pedir um exame. Aí nós pedimos um exame de urina, um exame de sangue, e constatou que ela estava grávida, que já estava vindo o irmãozinho do João Gabriel, que é o Luiz Antônio. Quer dizer, então, é muito milagre, né? Em pouco tempo, né? Os filhos de Elaine brincam juntos. São 2 milagres aí que se aconteceram em 2 anos, 1 milagre por ano, né? Quer dizer, mais uma prova que
o Monsenhor estava aí, né? Agindo e trabalhando, né? Ela e seu marido empurram os filhos no balanço. Fazer com que essa família fosse constituída e fosse feliz, né? Eu creio que o milagre aconteceu a partir do momento da primeira gravidez. Isso foi sequência da fé, da confiança dela, deles, né, do casal. Mas realmente... Foto de Elaine e sua família. A gravidez é mais complicada ainda. É como o colega falou sobre você jogar na loteria e acertar duas vezes seguidas. Silvio Bueno. É aquela história, um raio não cai no mesmo lugar duas vezes, e às vezes cai. Os filhos de Elaine brincam com galinhas João no quintal. Gabriel, ele é uma criança especial. E o Luiz Antônio, no começo, eu não tinha entendido assim, né? Por que um veio e depois o outro veio? Mas hoje eu entendo que ele foi, sim, enviado por Deus. Ele é uma criança que parece que é o irmão mais velho do outro, né? Ele me ajuda muito com o irmão mais velho, ajuda a cuidar. Então, eu dou testemunho para que as pessoas também recebam esta graça como eu recebi. Sentados no sofá, Elaine, o esposo e os filhos sorriem para nós. O pai, à esquerda, brinca com um dos filhos, que segura brinquedos. Enquanto à direita, a mãe conversa com o outro filho. Na hora da dificuldade, Sueli Kodama, presidente do CECEM de Marília. Pede que o Monsenhor Domingos Nakamura interceder junto a Deus. Porque às vezes, você conversando, você consegue a graça para que Deus te conceda, mas se houver um santo intercessor, melhor ainda. O que ele fez, né, é exemplo. Exemplo que o leva à santidade. Ele doou a vida dele, como Jesus doou a vida dele por nós. O Monsenhor Nakamura, ele não só pregava, ele vivia aquilo que pregava. Padre Jurandir Lima, pároco de então, Álvares Machado, São Paulo. Quando se fala assim de aura, de santidade, a gente pode traduzir isso por uma outra coisa, testemunho. Né? Quando alguém dá testemunho daquilo que prega e daquilo que vive, as pessoas veem uma pessoa não como alguém que fantasia, mas que está vivendo uma realidade diferente dela. E as pessoas começam a olhar diferente. Visto através das árvores, o nascer do sol dourado ilumina um céu com nuvens esparsas. Em frente a um edifício, no meio de um jardim, a estátua de um bispo. O primeiro bispo aqui de Botucatu, Dom Lúcio Antunes de Souza, ao tomar conhecimento da presença... Detalhes da estátua. Não só de muitos japoneses, no território da diocese de Botucatu, mas sobretudo de famílias já católicas. Dom Maurício Groto de Camargo, do Japão, arcebispo de Botucatu. Batizados, católicos, praticantes. Então ele tomou a iniciativa de escrever para Nagasaki, para o bispo de lá, e pedir um padre para atender espiritualmente, não deixar esse povo na mão, né? Ainda mais com as dificuldades inerentes, quer dizer, comunicação, língua, né, cultura e adaptação nas novas terras, pois é. Padre Nakamura, Domingo Nakamura, veio exatamente para evangelizar o povo. Francisco Hirata, japonês, presidente do Centro de Pesquisas Monsenhor Nakamura. Tinha brasileiro, tinha espanhol, tinha holandês também aqui. Todos eles foram ajudados também na evangelização, na celebração. Retrato de Padre ele Nakamura. Ele desembarcou em Santos dia 23 de agosto de 1923. E aí ele foi para... porque a Nunciatura... Foto de Henrico Gasparri, núncio apostólico. Naquele tempo só tinha no Rio de Janeiro. E foi para lá pedir, apresentar a pronunciatura para receber carta de anuência. Detalhes da carta. Do núncio apostólico como missionário japonês para toda a colônia japonesa do oeste paulista. De São Paulo, Botucatu para cá, onde japoneses existem. Mapa ilustrativo dos trajetos, ferrovias e estradas utilizadas pelo padre Nakamura, passando por estados como Mato Grosso do Sul e Rio de Janeiro. Ele chegou aqui em Botucatu já com essas credenciais. Fachada do Palácio Episcopal de Botucatu, São Paulo. Eu me coloco no lugar, por exemplo, daquele bispo, né? Daquele primeiro bispo, Dom Lúcio Antunes.
a alegria dele deve ter sido, deve ter levantado. Ele estava ruim de saúde, ele deve ter ficado bom, deve ter melhorado, pelo menos temporariamente, que foi, parece que foi o que aconteceu. Foco na estátua do bispo. Em agosto, se apresenta o Domingos Nakamura. Se eu não vou errado, ele ficou cerca de um mês aqui na cidade. Placa de cruzamento ferroviário. E depois, logo em seguida, ele já deve ter pego a estrada de ferro, que já tinha aqui, já passava aqui, né? E deve ter seguido rumo a oeste aí, né? Detalhe dos trilhos do trem. Silhueta da Igreja Cristo Rei do Gonzaga contrasta com o céu azul. Promissão, São Paulo. Visão frontal dessa igreja com uma cruz no topo, destacando-se seus tijolos vermelhos, duas torres e um grande portal central. Dentro da igreja, a corda do sino é puxada. Detalhe do sino enquanto ele badala. Fachada externa da igreja. Conforme registro de dezembro de 1923, a primeira colônia visitada pelo padre Nakamura foi Gonzaga, na cidade de Promissão. Interior da igreja. Neste local, em 1935, o Monsenhor colaborou para a construção de uma grande igreja, a Cristo Rei dos 26 Mártires. Falando sobre a personalidade do Monsenhor Nakamura, Benjamin Rezende, primeiro, autor da biografia de Nakamura, que ele era uma pessoa muito culta, né? Além do japonês que ele sabia falar muito bem o francês, porque ele estudou numa escola lá no Japão de padres franceses. E veio para o Brasil e era uma pessoa, acima de tudo, magnânima. O que quer dizer magnânima? Acessível a todas as pessoas, dedicada às pessoas, né? Todas as pessoas tinham um valor enorme, porque ele não enxergava a pessoa, mas enxergava a alma da pessoa. O Monsenhor Nakamura sempre demonstrou isso, a humildade, uma extrema simplicidade. Encenação em preto e branco. Detalhe do olhar de padre Nakamura. Uma maneira pensativo. De falar, uma maneira de ver, uma maneira de acolher. E a pobreza é a mesma coisa. Ele aqui também viveu pobremente, vivendo assim, no meio do mato. Você já imaginou? Pessoa que acostumado a viver no Japão, já bem desenvolvido, está certo que naquele tempo, mas comparando com o nosso aqui, não nem uma comparação, né? Pega duas malas essa do chão e segue por uma floresta. De 58 até a morte dele, mostra que ele foi realmente robusto, né, forte e de uma andança sem par, né? Ele era ímpar em andar por todos esses lugares, né, rezando missa. Onde houvesse um japonês vindo do Japão, pelo menos de Nagasaki, né? Ele sabia que estava aí, no meio do mato, ele ia procurar. Ele chegou aqui ao Brasil e percorreu toda essa região do estado de São Paulo, sul de Minas, Mato Grosso, Paraná. Onde tivesse um descendente japonês, imigrante, ele ia visitá-lo e também levar os sacramentos necessários para a continuidade da fé cristã. E assim foi a vida do Monsenhor até o final. Luiz Saito, vice-presidente do Centro de Pesquisas. Os japoneses, mas também as pessoas daqui do Brasil, de outras nações, que também habitavam essa região onde Monsenhor fez o seu trabalho magnífico de evangelização. Cenas em preto e branco. O padre Nakamura, usando batina preta e carregando duas malas, segue andando por uma estrada cercada de vegetação seca. Ele avança entre árvores de galhos secos. Sério, ele continua a caminhada. Ele é um homem japonês de meia idade. Tem cabelos curtos e usa óculos redondos de armação preta. Prossegue sua viagem, atento aos arredores.
ele fica cada vez mais distante. Entre as árvores, a luz do sol brilha intensamente. A minha família, meus avós, vieram do Japão, da província de Fukushima, em 1918, e aportou em Porto de Santos. De lá, ele foi para município de São Manuel, ficou mais ou menos uns 3-4 anos, e depois eles vieram para Santo Anastácio, onde eles fixaram... Augusto Anzai, neto de Sussu Manzai. Santo Anastácio por um bom tempo, até 1947. Quando eles vieram para Santo Anastácio, eles ficaram um bom tempo no bairro Vai Bem. E lá eles fizeram a escolinha, a escolinha japonesa, aí depois a escolinha brasileira, e depois, com a vinda do Monsenhor Nakamura, que ele catequizou as famílias que estavam no bairro, e aí construíram uma capela, uma igreja católica. E lá eles foram batizados. Então, eles vieram do Japão, todos eles, a maioria, eram budistas. E aí, como aqui no Brasil, desde aquela época, já ele ouvia falar a predominância da religião católica. E quando veio o Monsenhor Nakamura, então isso reforçou mais a devoção para a Igreja Católica. E por isso a minha família toda foram batizados na Igreja Católica. A Igreja fala que a gente converte mais pessoas por atração. Foco na estátua de São Francisco Xavier segurando uma cruz. Certamente, Monsenhor Nakamura atraiu muitas pessoas para perto dele. E é isso que causa conversão. Fotografia de meninas preparadas pelo padre Nakamura para a Eucaristia. É o testemunho de alguém. A abertura, o modo de responder às perguntas fundamentais da vida. Ele foi preparado, né? Ele estudou, ele sabia o que estava fazendo. Então, padre Jurandir. Ele... ao mesmo tempo que se aproxima das pessoas, as pessoas querem conhecê-lo e se aproximam dele. Um homem sábio, ele sempre observa a realidade, se insere nela como um sal da terra e luz do mundo, né? Como uma presença que atrai os olhares. E é assim que se evangeliza. Foco em um pagode japonês vermelho da e branco. Paulista, eu acho... houve uma contribuição muito grande na integração da sociedade nipo-brasileira, que é Nikkei, entre não-nikkeis. Toshio Koketsu, presidente da Associação Cultural Nipo-Brasileira Alta Sorocabana. Eu vi isso em Álvares Machado. Álvares Machado tem bastante católicos nikkeis. Isso foi muito grande, demonstra a importância da atuação do Monsenhor Padre Nakamura. E lá no cemitério, que nós hoje falamos em cemitério japonês... Cemitério visto de cima. Que era exclusivamente japonês, só tem um brasileiro sepultado. Lá dentro existe uma capela onde se realiza o culto religioso budismo todo ano no Shokonsai. Percebi que dentro da capela, ao lado do altar, tem a imagem... Na capela, estatuetas de santos sobre uma mesa. Nossa Senhora Aparecida e Jesus Cristo. E cruz também, que na religião budismo não usa cruz, né? Isso demonstra a boa integração entre religião budismo e a religião cristã. Não houve nenhum conflito entre religiões. Padre Leandro Martins, vice-postulador do processo isso, de beatificação. Incentiva tanto diálogo entre as religiões, entre os povos, entre aqueles que professam a mesma fé, mas com certa divergência entre os cristãos, por exemplo. Então, um trabalho de ecumenismo, de diálogo fantástico. Jesus Cristo é pacificador. Ele sempre foi uma pessoa muito carismática, né? Porque ele visitava todas as famílias, visitava as comunidades naquela época. É como eu falava, que antigamente eram as escolas japonesas que
a família, os imigrantes japoneses se reuniam nos finais de semana, no momento de confraternização. Aí, nesse momento, o padre Monsenhor Nakamura vinha Augusto para dar as doutrinas católicas, tudo, e orientar e fazer o seu trabalho missionário na nossa comunidade. Foco no busto de Nakamura. Durante o dia, ele sabia que os trabalhadores, os japoneses, trabalhavam. Então, ele fazia reunião à noite, fazia palestras. Assim, ele conquistou a simpatia pelos agricultores imigrantes, que eram budistas. Fachada da capela. Se converteram para o catolicismo. É um trabalho maravilhoso que ele fez. O sistema dele, de catequese dele era chegar numa sexta-feira, acolher as pessoas, reunir pessoas. No sábado dava catequese, orientava sobre o batismo, sobre crisma, sobre matrimônio, sobre confissão, e dava aquela palestra, e à noite também continuava, e no domingo ele rezava a missa, reunia em grupo, porque talvez tivesse 10, 15 famílias em cada lugar desse, ou 20 famílias, e reunia a família, os casais, e lá celebrava a missa. Depois almoçava junto com o povo, e ele pousava no outro dia, pegava o trem ou a cavalo, e assim ele ia para outra parte. Então, assim foi o início da evangelização. Sofreu muito, que não tinha estrada, não tinha comida, não tinha transporte. Detalhes de uma estrada de terra e trilhos. Tudo precário. Foto de Nakamura cercado de colonos na capela Guaiçara. O padre, ele tem que ter um povo, né? E ele, quando veio para o Brasil, criava vínculo com as pessoas, formava comunidades para rezar. Tinha o mês certinho que ele ia passar em determinada localização, e lá estavam as pessoas esperando ele. Ele carregava duas malas. Uma, os seus pertences, as roupas e aquilo que era necessário para ele. E a outra, os utensílios de missa, né? A cruz, os livros, a veste, as velas, a hóstia, o vinho, e, né, duas malas. Realmente ele não tinha nada, mas carregava 30 quilos de sacola. Padre João Batista Oki, missionário e ex-presidente da PANIB. Comprando em pleno verão do Brasil, mas olha, ele viveu com sua atitude, testemunhando como que é seguimento a Jesus Cristo. Foto de Nakamura com batina preta. E o padre Nakamura, com certeza, dia e noite ficava com a batina. Lógico, ele tirava para dormir, né? Sim. Mas no cotidiano, no dia a dia, ele usava a batina. A batina dele é uma batina preta. Até o Vaticano II, todo padre deveria... O traje normal de um padre era a batina preta. Um determinado dia, momento lá, ele... chamaram para almoçar. Ele falou: cadê o padre? Sumiu o padre, desapareceu. Procurando, o padre estava lá embaixo numa biboca dentro do rio, dentro de um córgo lá, só com o pescoço para cima assim, sentado dentro d'água. Aí o japonês falou: mas o que, que o senhor está fazendo dentro do rio uma hora dessa, num frio desse? É ainda cedo da parte da manhã. Aí falou: estou esperando secar a minha batina. Ele só tinha uma batina, não tinha outra roupa para troca. Então, onde ele achava um rio de água limpa que ele pudesse lavar a roupa dele, ele entrava na água, no rio, tirava a roupa, lavava e colocava para secar, né? E enquanto secava a roupa, ele ficava dentro da água, porque não tinha como, né? Então, é uma extrema pobreza a vida dele. É uma vida... despojada de tudo o que é supérfluo ou mais, que não fosse tanta necessidade dele. Então, assim foi a caminhada dele por esse mundo afora. Encenação em preto e branco. Padre Nakamura lava a batina no rio. Ele submerge a vestimenta na água, a esfrega e torce.
Segurando a batina, ele caminha até uma rocha e estende a indumentária. Acredito que é padre Monsenhor Nakamura, que em que viveu aquela época, ainda era uma grande dificuldade de língua, mas de dificuldade de transporte, grande dificuldade também de comida, a culinária que é diferente. A mentalidade também era diferente. Então, o padre Nakamura, esta diferença, acho que sentiu muito. Vista da fachada da Catedral de Botucatu, em São Paulo. Mas ele sabia que esta religião católica tinha um ponto comum, que esta tinha grande força para intercalar esta vivência de migrantes japoneses, e que aqui há outros países que vieram também trabalhando juntos. Eu também recebi, você vai no Brasil. Frei Leonardo Matsu, missionário e ex-presidente da PANIB. Onde que está? Nem sabia, só sabia que é grande. Mas Padre Monsenhor Nakamura sabia que quem está aqui, como que está sofrendo, né? Então, Monsenhor Nakamura, para mim, começou assim de... fazendo o mesmo trabalho aqui. Para nós, fica um grande exemplo, era sua dedicação. Eu nem andei como que ele andou. Eu tenho carro, ele não tinha, mas andou mais do que eu. Acho que sofreu muito, né? Sofreu muito. Eu acho que comparando isso que eu estou fazendo, bem, vida boa, né? Encenação do padre Nakamura ajoelhado em oração com as mãos unidas. Ele faz o sinal da cruz e se deita no chão, repleto de folhas secas, utilizando uma das malas como travesseiro. Ele adormece profundamente. Detalhes do padre Nakamura dormindo sobre uma mala em meio à floresta seca e desolada. Foco nos óculos com armação preta, repousando sobre a outra mala. Não sei aonde ele ia. Estava a pé, anoiteceu no meio do caminho, ele andava com duas malas, uma mala com material para a celebração da Eucaristia, uma malinha pequena, sei lá, 10 quilos, 8 quilos, e outra mala que carregava sua batina, sua roupinha, simples, algumas coisas. E ele anoiteceu no meio do caminho, e ele não tinha lugar nenhum para pousar, parar, no caso, não via nada. Ele dormiu lá, deixou a mala por travesseiro e... Quando acorda de manhã, disse que foi uma grande surpresa. Uma grande serpente enrolada na sua mala. E aí ele até assim, brincando, né? Ah, eles serviram para me guardar, proteger, enrolando, guardando a minha mala, que não tem nada, né? Então, geralmente cobra é um Luiz animal Saito. Que é detestado por todos, né? Mas, do fato que aconteceu, o Monsenhor pensou positivamente no fato acontecido, de que ele, graças a essa cobra que ficou sobre a mala, as coisas dele, que não eram muitas, mas essenciais para o trabalho e para a vida dele, foram guardadas, preservadas até a hora que ele acordou e que continuou a sua caminhada. Então, na vida é assim, né? Temos que tirar bom proveito ou boa dedução, mesmo que os fatos sejam trágicos ou ruins. É essa a nossa vida aqui neste mundo. Foco em uma rosa. A tela escurece. Pintura de Nossa Senhora Estrela da Manhã. Estrela da Manhã, antes de sair do sol. Sol é Jesus Cristo. Estrela da Manhã, aquele que prepara, vinda do sol. Por isso é momento Estrela da Manhã, também não é momento que se sobressaia, mas preparando para a vinda de Jesus, preparar o canto, preparar espírito, preparar ambiente para
acolher Jesus? 5h14 da manhã. Estrela da manhã é Nossa Senhora, a padroeira do Japão. O Círculo Católico, quem fundou foi o Dr. Pedro Nietzsche, né? Foto de Pedro Nietzsche discursando em um congresso. Então, ele é uma comunidade independente. E é uma comunidade, assim, para ajudar os japoneses, né, a seguirem a fé. Benjamin Rezende. E eu não era congregado, Mariano. E o Pedro era. E o Pedro, por a gente estudar no IEF, Fernando Costa, eu fazia o clássico e ele fazia o científico, ele conversava, cumprimentava, tal, né? E um dia ele ficava atrás de mim. Eu ia para a igreja e ele ficava perto de mim. Tal. Um dia eu perguntei, Pedro, o que, que você está querendo? Ele disse, não, eu estou fazendo um trabalho para unir todos os jovens japoneses na Igreja Católica. Então, eu estou fazendo um estatuto disto aí. E esse estatuto eu não sei corrigir. Aí ele me deu para eu corrigir, tal, corrigir, né? E aí ele mais dois colegas dele, fundaram o Círculo Católico Estrela da Manhã. Estava fazendo praticamente à vontade o desiderato do Monsenhor Nakamura. Por isso que nós achamos que foi a mão do Monsenhor, um milagre do Monsenhor, e essa expansão tão rápida que houve do Círculo Católico Estrela da Manhã. Então, seria assim como se fosse uma continuação do trabalho dele. Sequência de fotos de Nakamura. Sem perceber, eu acho que foi. E ainda hoje, né? Caminha na fé, sempre na esperança de dias melhores, sempre, assim, na comunidade, pensando muito nos jovens, sempre nos jovens, porque os jovens que são os alicerces. Sequência de fotos em preto e branco. Várias pessoas reunidas na primeira formação do CECEM, com a incentivadora irmã Rafaela Zolt, OSB. Presidente Prudente, São Paulo, 1954. Em uma sala, jovens japoneses oram em reunião do Círculo Católico. Presidente Prudente, São Paulo, 1954. Se vocês conhecessem a ilha onde ele nasceu... Mapa da ilha de Fukue, arquipélago, né? De Goto, Japão. Que nasce lá uma média de 50 furacões, tornados, por ano. Sueli Kodama. Né? Por isso que ele era forte. Texto em francês. Tradução. Originário do distrito de Nagasaki, na Terra dos Mártires, o padre Nakamura teve a sorte de nascer de antigos cristãos, descendentes dos mártires de 1597. Nasceu em 1865, ano conhecido como o Descobrimento dos Cristãos. Assinado, Firmin Lachapelle. Monsenhor foi um homem de Deus. Padre Jurandir Lima, pároco de Álvares Machado, São Paulo. Doou toda a sua vida à causa de Cristo, do seu Evangelho. Monsenhor Nakamura nasceu em 1865. Ele nasceu num lugarejo lá do sul do Japão, numa ilha, na ilha de Goto. Aí, onde que chegaram, era muito assim de pobre, não tinha nada. Precisa iniciar tudo da zero. Por isso que naquela ilha de cristãos, geralmente era muito pobre. Bom, ele pertencia a uma família dos mártires, porque em Nagasaki surgiu centenas e milhares de mártires por causa da perseguição do governo imperial no início da evangelização. Mas a perseguição começou com a diferença de crença de catolicismo. Como Cristo, como Deus, maior que rei que governava seu povo. Outro lado, de quem converte, tinha uma unidade, forte reunião. E começou a temer essa força da unidade, da união que entre catolicismo e rei feudal. É lógico que o pessoal começaram a trabalhar
seguir a religião escondido. Então foi assim mais ou menos no início da vida do Monsenhor Domingos Nakamura. Em 1873, depois de 2 séculos de perseguição e milhares de cristãos martirizados pela fé, a proibição do cristianismo no Japão foi abolida. Desses mártires, 26 foram reconhecidos como santos pela Igreja Católica. Pintura. Os mártires de Nagasaki. Desenhos complementam o relato do narrador. Aos 3 anos de idade, perdeu o pai no alto mar, que o pai dele era pescador, e foi colhido no alto mar pela tempestade. E alguns anos depois, a mãe dele também faleceu. Francisco Hirata. Praticamente, ele ficou órfão do pai e da mãe. Benjamin Rezende. Ele foi morar com um tio. Esse tio depois, né, perguntou para ele o que ele queria fazer. Ele disse, não quero ir para o seminário. E aí ele foi para Nagasaki fazer o seminário. Uma ilustração marca a localização de Nagasaki no mapa. Sequência de fotos antigas. Ele entrou no seminário aos 15 anos. Ele fez toda uma formação no seminário, onde ficou aproximadamente como estudante seminarista durante 17 anos. Nakamura, ao lado de Firman Lachapelle e outros sacerdotes. Se tornou padre aos 32 anos. Então ele fez todo esse tempo em Nagasaki e a vida dele não é muito conhecida, porque com a guerra, a devastação que houve na Segunda Guerra acabou com todas aquelas ilhas, Nagasaki, demoliu tudo. Então restam poucos trabalhos, né, poucos escritos dessa época. Depois, em seguida, a sua formatura, foi ordenado neo-sacerdote, foi designado pelo bispo de Nagasaki, na época já existia, e foi para um lugar chamado Amami Oshima, quer dizer, uma ilha pequena, e lá ele permaneceu aos 26 anos, pastoreando o povo japonês, evangelizando aquele povo. E até 58 anos ele permaneceu lá. Nesse período, aconteceu a migração, né, de japoneses ao Brasil. Foto do navio Kasato Maru. Da diocese a qual ele pertencia, o bispo interrogou os padres sobre Padre Jurandir. Quem poderia acompanhar os japoneses para o Brasil. Né? Porque era uma leva enorme de japoneses que vinham para cá. Francisco Hirata. Primeira leva, primeira chama, convite, não apareceu ninguém. Depois houve reiteração de novos pedidos, novamente, aí apareceu um velhinho, lá no fundo. Apareceu o Monsenhor Domingos Nakamura. Ele falou, olha, eu já sou velho, já estou com quase 60 anos, tinha 58. Se eu servir, estou à disposição para ir para o Brasil. E eu, Dom Maurício Grotto. Naquela época, quando tomei conhecimento da história, e ainda hoje, eu me coloco no lugar dele. Eu não sei se eu me levantaria, não. Com 50 anos, 26 anos de padre, encarar uma missão do outro lado do mundo, tudo diferente. E eu me colocando no lugar dele, por aí que você começa a perceber sinal de santidade. Imediatamente já foi acolhido o pedido dele e o bispo falou, então vamos preparar o seu documento. Já começaram a preparar o documento, já mesmo em final de 22, no começo de 23. Padre Leandro Martins. O apóstolo sempre, antes de ser apóstolo, ele é discípulo. E o discípulo acredita no mestre. Então, o Monsenhor Nakamura, acreditando no Mestre Jesus, teve a ousadia, a coragem de dizer sim a um pedido e vir ensinar as verdades da fé e santificar o seu povo, o pequeno povo japonês que chegou aqui no Brasil. Ilustração de Nakamura embarcando no dia 11 de junho de 1923, rumo ao Brasil. A bordo do navio, ele acena para as pessoas na orla. Dom Maurício Grotto. Então quer dizer o quê? Quer dizer que em 1908, a diocese de Botucatu era quase só mato ou mata. Né? Era uma região a ser ainda, estava sendo aberta ainda.
né? E essa região toda, Botucatu, ia da divisa com Itanhaém para baixo, ou seja, do Atlântico ao Paranazão. Do Tietê ao Paraná, a divisa com o Paraná, o Paranapanema. Tudo isso era Botucatu. Bom, o fato é que o Monsenhor Domingos Nakamura chega em apenas em 23. Olha, 24 já é criada Sorocaba, 26 é criada a Diocese de Cafelândia, e depois a sede é transferida para Lins. 28 é criada a Diocese de Assis, e aí, a partir de 28, a região toda lá, que hoje é Prudente Assis, então era Assis. Ou seja, Álvares Machado deixou de ser de Botucatu em 1928. Benjamin Rezende. E com o padre Nakamura, né, ele saiu de Botucatu porque ele ficava em Botucatu, onde não existia praticamente, dentro de Botucatu, japoneses. Eram mais na antiga Mogiana, na Paulista. E então ele pediu para ir para Cafelândia, porque lá tinha um núcleo muito grande, que era Bilac, né? hoje Bilac, outras cidadezinhas pequenas, onde existiam muitos japoneses que cuidavam praticamente do café. Então ele ia para lá. Quando o Monsenhor Nakamura estava lá em Cafelândia, chegou um morador daqui de Prudente e disse para ele: o senhor podia ir para o núcleo nosso, né, que nós estamos começando, tem um núcleo de japoneses, fica Brejão, começo de 28. Ele veio aqui para o Álvares Machado, para o Brejão, então foi as andanças fixas dele, porque independente disso, ele viajou muito para o norte do Paraná, viajou também para o sul de Minas, viajou muitas vezes para São Paulo. Em São Paulo havia muitos japoneses, né? Cena em preto e branco de Padre Nakamura comprando uma passagem de trem. Vestido com uma batina preta e segurando duas malas, ele embarca no trem. Ele se acomoda ao lado da janela e, sorridente, acena gentilmente para fora. Padre Nakamura de perfil, com um leve sorriso. Com uma expressão séria, ele olha para a frente. Parece pensativo. Vista aérea do sítio Guaiçara. Sobre o sítio, aqui tinha um japonês que veio do Japão, morava ali, chamava Hoshino. Ele morou aqui. Hoshino Kenichiro. Ele comprou aqui 3 mil aquiles. E, a partir daí, ele passou a chamar a colônia, os japoneses, do Japão, dizendo para os japoneses, lá do Japão, fazendo propaganda, falando que é para ir para o Brasil, que Brasil é um lugar que colhe o dinheiro em rastelo, no rastelo. Dinheiro verde. Então, o nome do meu pai é Tetsunosuke Takaki. Fotografia antiga de Tetsuno Takaki. Que é registro de nascimento dele, né? Na verdade, ele foi registrado no Japão, mas na verdade ele nasceu em Taiwan. Porque acontece assim, que o namorado da minha avó era soldado do exército. Pedro Takaki, certo? Filho de Tetsuno Takaki. Então teve esse negócio de guerra, antidade de guerra, tudo, então ele foi convocado na guerra, né, tudo. Aí então ele falou para minha avó, falou: aí, eu vou para a guerra, né, e se no caso eu não voltar, né, então a gente não vai dar para registrar o filho com o nome do avô, né. Aí ele acabou não voltando. Aí então eles voltaram para o Japão, onde eles moravam lá em Fukuoka. A ilustração do mapa destaca Fukuoka. Aí nesse entre meio aí, então, meu pai já estava com, acho que 4, 5 anos, acho que era mais, que a minha avó falava que não tinha condição de tratar ele lá no Japão, sabe? Que era sozinha, né? O que a gente sabe da história dele, assim,
que ele veio do Japão com a minha tia, a tia dele. Aí ele ficou morando aqui perto de Alves Machado. Mapa representa as rotas de imigração japonesa. O pessoal do Japão, que estava passando fome lá praticamente, na época da guerra, Primeira Guerra Mundial em 17, aquelas coisas, estabeleceu essa colônia toda aqui. O Sotaruide, na guerra de 1916, 14, 15, 16, 17, foi servir na guerra, lá no Japão. E ele foi convocado como soldado. Aí o que aconteceu? Ganhava dinheiro, ele já estava com a intenção de vir para o Brasil e comprar terra. E o que isso ele fez? O Ilha adquiriu 50 alqueires. Era tudo terreno dele aqui. E ele distribuiu, assim, tinha muitos meeiros, vamos dizer, empregados. Não bem empregado, meeiros. Então foi assim que ele fez com que este bairro progredisse. Vista aérea de uma área rural com uma estrada de terra que se estende pelo cenário, dividindo plantações e uma área com vegetação mais densa. Casas de madeira rústicas e um quintal com diversas plantas e objetos espalhados. Close na entrada de uma casa, com foco em um quarto específico. Padre Nakamura, quando vim aqui, em Álvares Machado, aí ele fixou lá, morava lá com o Ide. Lá ele construiu um quartinho para o padre e acolhia o padre lá, porque ele comia, bebia e ele morava praticamente lá e lá fazia espiritualidade. E rezava a missa lá na meia de semana, todo dia lá. Figueira centenária, em cuja sombra Nakamura pregava. Cena em preto e branco mostra o padre Nakamura caminhando por uma estrada de terra sob a figueira centenária. Ele entra em um quarto rústico, coloca uma mala no chão e a outra sobre uma mesa. Abre a mala que está sobre a mesa. Ele retira da mala vestes litúrgicas. Uma alva branca, longa, de mangas compridas e uma casula preta adornada com detalhes florais. Já vestido com a alva, cuidadosamente, ele começa a colocar a casula. Nakamura se dirige até a mala aberta e no lado voltado para cima, ele fixa dois ganchos que contêm suportes para velas. Nakamura, então, coloca uma vela no suporte esquerdo. Cuidadoso, ele acende a vela. Em seguida, coloca uma vela no lado direito e também a acende. Papéis com escritos em latim, que parecem ser de natureza religiosa, estão colados na parte interna da mala. Diante das velas e dos textos, Padre Nakamura está com as mãos em posição de oração. Em seguida, ele abre os braços e começa a recitar palavras. Repete o gesto de unir as mãos e curva-se para frente. Pedro Takaki. Eu lembro, eu tinha acho que 8, 9 anos no sítio. Na época de frio, então a gente fazia uma fogueira de tarde, né, para jantar. Então a gente pegava o prato lá e ficava na beira da fogueira. Então ele ficava contando essas coisas. A tia dele foi muito assim, bravo com ele, assim, sabe? Assim, para ele comer um prato de comida, ele precisa de rachar lenha. Aí então ele com esse negócio aí foi indo, então ele conheceu
de frequentar a igreja, tudo, e conheceu o padre Nakamura, né? Certo? Aí o padre Nakamura que convidou ele, né? Queria ajudar ele tudo lá, né? Tudo, sabe? Então aí ele ficou sendo o cozinheiro do padre, limpava a casa, tudo, limpa, lavava a roupa, né? Fazia essas coisas, tudo, né? Certo? Lá com o padre, né? Depois que ele começou a trabalhar, ficar lá com o padre Nakamura, aí ele se aliviou bastante, certo? Ele se sentiu, assim, uma pessoa mais gente, né? Sabe assim, certo? Então, ele confiou muito no padre Nakamura, né? Então, o que ele tinha, sabe? Que o padre deu para ele tudo lá, tudo, né? Certo? Então, quer dizer, mudou, a vida dele mudou. Que naquela época ele considerou o pai, inclusive ele falou, quando a gente estava no sítio, tudo, ele falou assim, como eu não tive pai, que eu não conheci meu pai, sabe? Então o meu pai é o padre Nakamura. Aí na época que o padre morreu, ele sentiu muito, certo? Ele sentiu muito, chorou muito. Inclusive, até eu sinto... Ele se emociona. Eu sinto assim como se fosse meu pai. Se eu estivesse no lugar dele. Enxuga as lágrimas com a camisa. Isso daí não é eu que estou falando. Certo? Não é eu, é meu pai. Meu pai que está falando isso daí. Ele chora. Então, me desculpe. Ele abaixa os olhos com um semblante triste. Fotografia antiga mostra o jovem Tetsuno Takaki. Abaixo dela, um símbolo de estrela branca e a data de 8 de agosto de 1916. Uma foto dele mais velho. Abaixo, um símbolo de cruz e a data de 23 de outubro de 1986. E com as crianças, né? Ele era todo festivo, todo alegre, todo paternal. Viajava, ele achava que tinha que trazer balas, que ele tinha que trazer medalhinha para as crianças. E as crianças agarravam nele, né? Como se fossem filhos, né? E ele dava aquela assistência, né? Que realmente o Cristo disse, né? Deixai vir minhas crianças, né? Ele também, a mesma coisa. A minha mãe... era Maria Chaves Sanches. Foto de Maria. Ah, ela sempre falava que ele, o Monsenhor Nakamura, ele dava bala para as crianças. Emília Ninica criança. Sanches, filha então, de Maria quando Sanches. Quando ele passava assim, todas as crianças iam correndo atrás dele para ganhar bala. Padre Jurandir. E, obviamente, ele estava muito ligado às escolas e à educação, né? E ele ajudou muito a questão da educação e as escolas. E certamente era um padrinho da educação aqui. Padre João Batista Uki. Na época, ele vivia como se fosse um, como diríamos, direitos humanos, concreto como cristão, missionário e sacerdócio. Né? E fiquei muito valioso. E, portanto, quando estava a minha última também, ele era como diretor de educação do município. E também, quando chegou no Brasil, Álvaro Machado, toda aquela região, Salto Coutinho ou outros lugares, Bastos, também ele era também um grande educador e ajudava professores dos professores. Professor, aquele que ensina para o ensinamento, né? E, portanto, sempre ele era grande educador, educador dos corações dos educadores. Foto antiga do Colégio São Francisco Xavier. Sempre devotado à educação, em 1927, o padre Nakamura foi convidado para ser patrono de uma escola católica destinada a receber jovens japoneses. Quem o convidou foi o idealizador do colégio, o padre Guido del Toro. Na ocasião, Nakamura enviou esta carta para o missionário francês no Japão, M.J. Renault, demonstrando sua grande alegria. Santos, 22 de junho de 1927. Desta vez, tem uma notícia muito boa e encorajadora para você. É a fundação, em São Paulo, de uma escola apostólica japonesa. Apesar de minha indignidade, fui nomeado superior honorário.
Padre Del Toro, jesuíta, e Miguel de Cruz, beneditino, conselheiros. E o senhor Aoki Shinto, japonês, é o líder responsável. Ela se chamará Escola São Francisco Xavier. Lá serão treinados jovens japoneses. A formação espiritual dos alunos será confiada a um padre jesuíta, mas a escola permanece independente. Quer dizer, não está sob nenhum bispado, nenhuma ordem religiosa, mas apenas a propaganda de Roma. Gramado amplo com grama seca e uma capela branca e marrom ao fundo. Semeou essa semente de coparticipação, integração, fé e vida, integração, fé e cultura. Aí, justamente, aquela pequena capela de Goiçala tornou-se fonte desta nova irradiação da fé católica através de pequenas comunidades. A capela é vista de perto. Missionárias japonesas. Associação São José foi uma associação religiosa. Foto de pessoas durante a inauguração da capela no sítio Guaiçara. O padre Nakamura idealizou isso. E essa associação estava para incentivar crescer cada vez mais a fé, né? Então, eles resolveram criar uma capela aqui com a ajuda dessa associação. E também, com certeza, muitos budistas também ajudaram com suas doações, donativos, pequenas, simples, mas todos ajudaram para essa finalidade. Nesse sentido, aquela Guaiçara realmente é como se fosse Bíblia, né? Semente, aquela pequena mostarda, tão pequena que era, mas quando realmente crescer, abrigar com outras árvores, outros pássaros, que se podem abrigar naquela árvore. Também pequena semente foi colocada, semeada, mas hoje está proliferando e também desabrochou bastante. Fixou mesmo, definitivamente, com a igreja pronta, foi em 29, viu? E como o japonês tinha uma devoção especialíssima pela Nossa Senhora. Pintura, a Assunção Nossa da Virgem. Nossa Senhora da Assunção escolheu exatamente no dia 15 de agosto. Assim que foi inaugurada a igreja, Francisco ele Irata. Fixou a morada aqui. Pedro Takaki. Porque onde que ele morava junto com o padre Nakamura era no fundo da igreja ali, que é as casas dele onde que ele morava, né? Certo? Quer dizer, não tinha aquele... uma benfeituria, assim, sabe? Então, era duas camas onde o padre morava, dormia, ele também dormia na outra cama. Então, ali... então, ele fazia de tudo, certo? Para agradar mesmo o padre, né? Desde de fazer comida, lavar roupa, sabe? Limpar a casa. Depois, no domingo, ajudar na missa. Detalhe da túnica branca de Nakamura, preservada no Museu da Paróquia São Francisco Xavier, em Bastos, São Paulo. Visão aérea do sítio Guaiçara, com uma paisagem rural e céu parcialmente coberto por nuvens. Entre árvores e arbustos, destaca-se a Capela de Guaiçara, com metade das paredes pintadas de branco e a outra metade de marrom. Ao lado dela, há um galpão rústico com pilares de madeira e um telhado de zinco. A área ao redor é composta por um gramado verde e irregular, com algumas árvores espalhadas ao redor. Mais ao fundo, a paisagem apresenta uma área com outras árvores e uma suave elevação. Ele era um homem simples e usava até um trilho. Detalhe dos bancos de madeira no interior da capela. De trem, como sino para chamar as pessoas para as orações, para a Santa Missa. Ele, quando tinha missa, ele pegava o martelo e batia, pam, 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 pam. O pessoal já sabia, ah, vai ter missa hoje, ou vai ter oração. Desenho em preto e branco do padre Nakamura em frente à capela, usando vestes religiosas. Na parede do altar da capela, destaca-se Cristo crucificado, rodeado por imagens religiosas, com velas e vasos dispostos sobre uma mesa central. Padre Nakamura aproxima-se do altar e se ajoelha. Ele junta as mãos em prece. O padre mantém as mãos postas com um olhar fixo e contemplativo para a cruz. Pega uma sineta da mesa e a faz soar.
retorna à posição de oração. Padre Nakamura olha para o altar. Ao fundo, desfocado, uma estátua de santo e um armário de madeira. Detalhes do Espírito Santo. Uma pomba branca com asas abertas bordada no manto do padre. Ele observa com atenção Cristo na cruz. Abre os braços em direção ao altar. Virando-se para frente, ele inicia um sermão. Ele usa uma túnica branca longa de mangas compridas, sobreposta por uma casula preta adornada com bordados florais e religiosos. Ele gesticula ao falar, mantendo uma expressão séria. Continua seu discurso. O padre fica de frente para o altar, com a cabeça levemente abaixada. Vira-se para frente e faz o sinal da cruz. É possível ler os lábios dele dizendo: "Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém." Continua falando e estende as mãos para frente. Depois se volta novamente para o altar. Curva-se na mesa, em reverência. E se retira. Dia, estrada de terra cercada por paisagem rural. As histórias que contam sobre ele é de alguém abnegado. É alguém que não ficava preso a um simples lugar, mas andava como peregrino por todas as colônias, todos os lugares onde havia japoneses ou não japoneses. É, meu pai pegava ele, né, lá na estação ferroviária. Fachada da estação e ferroviária. E levava, mas o padre, ele sempre vinha assim, não com muita bagagem, né? Então, quando ele ia lá pro sítio levar o padre, às vezes o cavalo dava, tinha muita pedra no caminho, e pisava, o cavalo pisava na pedra e parecia que ia cair. Yolanda Lustre, esposa de fazia, Batista Ui! Lustre. E o Batista ficava rindo de ver o jeito dele. Foto de Batista Lustre, amigo e devoto do Monsenhor Nakamura. Tinha ido levar ele para rezar missa, na hora de ir embora, o padre foi subir no cavalo e caiu. Desenhos em preto e branco ilustram a narrativa. Aí correram para ajudar a levantar o padre e pôr no cavalo de novo. Aconteceu isso também com ele, coitado. É, eu acredito que... Foto da antiga Capela São padre, José, mas não 1948. Todos os domingos. Não tinha um padre que vivia, né? Que era assim... Encenação de Padre Nakamura, cavalgando então por uma estrada de terra. Por isso que de vez em quando meu pai ia lá na Guaiçara pegar o Padre Nakamura para trazer, celebrar missa aqui, né? Porque naquele tempo eu acredito que vinha um padre de vez em quando, né? Para celebrar. Batista o acompanha também então, a cavalo. Então ele diz que muitas vezes ele tinha que ir lá buscar o Padre Nakamura para celebrar aqui na igrejinha em Machado, né? Sob céu parcialmente nublado, o padre e Batista seguem caminho, cercados por árvores e pastagens. Detalhe dos cascos dos cavalos, que levantam poeira ao trotarem pela estrada de terra. Os dois avançam por um portão aberto, seguindo um caminho estreito rodeado de arbustos e vegetação densa. Eles seguem montados nos cavalos. Os cavaleiros seguem seu percurso pela trilha. A tela escurece. Ofélia Lustre, meu pai, filha de Batista conheceu Lustre. E amava muito o Padre Nakamura. Ele acho que não passava um dia sem falar no nome do Padre Nakamura. Considerava muito e achava mesmo que ele era um santo, né? Meu irmão foi assim muitos e muitos anos depois, né? Foto de Carlinhos, que meu irmão filho nasceu de Batista. Com um problema, né? Ele tinha um retardo, né? Fotos antigas de Carlinhos celebrando o aniversário. E meu pai rezava muito por esse filho. Ele corta um bolo. Anos 2000. Ainda só tinha Santa Casa em Prudente. E o Batista tinha o Carlinho, que é o filho caçulo. Ele estava muito doente e Batista, ele estava internado.
no hospital lá de Santa Casa. Ele falou assim que ficou ruim, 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 já ia morrer e tal. Encefalite, tinha uma febre que... Yolanda e Ofélia sentadas no sofá. Punha gelo no balde com água gelada, punha lençol, tirava o lençol, embrulhava naquele gelo para poder abaixar a febre que ele tinha. Ele estava no hospital, aí ele falou para mim, você fica um pouco aí que eu já venho já. Detalhe de flores de cor rosa vibrante. Então, saindo do hospital, ele foi até uma igreja em Prudente, lá na Sala Aparecida, que acho que o hospital era ali pertinho, né? Fachada da paróquia Nossa Senhora Aparecida. E pediu muito, muito pela saúde dele, né? O meu pedido foi feito de coração para Padre Nakamura, São José e Nossa Senhora Aparecida. Batista Lustre em reportagem à TV Fronteira, 2003. Minhas orações, que eu levantei a cabeça para... Detalhes da arquitetura no interior da paróquia. A imagem de Nossa Senhora Aparecida, eu avistei que um foco de luz saiu da cabeça de Nossa Senhora Aparecida e subiu para o céu, né? Chegando na Santa Casa, o menino já estava fora de perigo. Já tinha saído do estado de coma, compreende? E no dia seguinte o médico falou, só podia ser mesmo um milagre. Visão frontal da paróquia Nossa Senhora Aparecida. Encenação em preto e branco ilustra a narrativa. Batista Lustre conheceu e começou a dar caronas a cavalo para o padre Nakamura em 1938. Neste mesmo ano, o padre foi condecorado com a medalha de Pontifícia Ordem Equestre de São Gregório Magno. A cerimônia de condecoração aconteceu no Palácio Episcopal de São Paulo. Medalha dourada com retrato em alto relevo. O embaixador almirante Shinjiro Yamamoto foi encarregado trazer de Vaticano pelos grandes e relevantes serviços prestados à igreja, deixando tudo a sua origem lá no Japão. Francisco família, Mirada. Comunidade, a igreja já formada. Sequência de fotos antigas. Vim para o Brasil, para um país longínquo que nunca havia vindo. Então, por causa disso, o Roma, o Papa Pio XI, concedeu esta medalha de honra ao mérito, grande valor, grande comendador, né? O almirante Yamamoto, ele, já terminando com sua carreira, o Papa mandou, oficializou, você pode visitar todos os países católicos como se fosse um diplomata. Padre João Batista Oca. Japonês, conhecendo para o mundo católico. Neste período, realmente é o Papa entrega esta medalha oficial para Monsenhor Nakamura, que era um homem muito, muito importante, muito, muito valioso, muito missionário, e merece para receber isso. É uma honra do Papa para incentivar a sua missão e também sua entrega para o reino de Deus, né? Chegava um trem naquele tempo, 8 horas, 9 horas aqui, não sei se era Ouro Verde, qualquer coisa assim, trazendo o almirante Shinjiro Yamamoto a medalha para o Monsenhor Domingo Nakamura para vir aqui em Guaiçara. Tinha dois pés de coqueiro, aqui em frente o coqueiro, colocaram esse banco aí, o Monsenhor Nakamura, o Yamamoto, o Isotaro Ide, mais algumas pessoas da colônia, tiraram toda a fotografia aqui em frente, recebendo medalha, ele passando a medalha. Foto antiga de Yamamoto realizando entrega simbólica da medalha a Monsenhor Nakamura. Capela de Guaiçara, com as paredes pintadas parcialmente de branco e marrom, ao lado do galpão de telhado de zinco apoiado em pilares de madeira, cercado por um gramado verde, irregular e com árvores altas. Em 1937, ele já estava com o físico fraco. Sequência de fotos antigas. E ele ficava doente. E a turma queria que ele consultasse médico, né? Tal, né? Não, médico é Deus, não sei mais o quê. Quando chegou em 1938, né? 39 até 1940, a dificuldade dele de andar era muito grande. Ele estava celebrando uma missa aqui, naquele altar ali. Encenação em preto e branco e ilustra os eventos narrados. De repente, acho que estava no Pai Nosso, quase no final da missa, antes da comunhão, sentiu um mal súbito, caiu lá, deitado, caiu lá, o Isotaro socorreu e
ficou esperando para melhorar um pouco, para levar. E a partir desta data, ele nunca recuperou mais. E soltaram, quando foi socorrer, ele viu no padre a imagem de Jesus Cristo. Desenho em preto e branco de Padre Nakamura desfalecido, sendo amparado por Isotaro, visivelmente preocupado. Foi um processo difícil, porque ele ficou meio entrevado, né? Aí as mulheres é que iam, né, dar assistência para ele, lavar o corpo dele, né, e enxugar a testa que ele marejava de ar, e dar uma assistência assim, de limpeza, de higiene, porque ele não tinha mais condição de fazê-lo. Foto de Oscar. É, doutor Oscar, além de ser prefeito, era médico e foi médico do Monsenhor Domingos Nakamura. Na verdade, o pessoal aqui falava, leva lá para o Botucatu, vamos levar para o Botucatu, que tem médico lá mais especializado e tal. Aí o Monsenhor, a resposta dele foi bem contundente e humilde. Não precisa não, doutor Oscar, é suficiente. Não precisa mais nenhum médico. Estou satisfeito com a assistência do doutor Oscar, do médico doutor Oscar. Então foi isso que ele proclamou na época, antes dele morrer. Padre Jurandir. A sua morte aconteceu em 1940, 14 de março de 1940. Atestado de óbito de Monsenhor Nakamura. Consta no atestado de óbito, lavrado no cartório de registros e notas de Álvares Machado, a causa da morte: uremia, artérioesclerose generalizada e nefrite crônica, conforme atestado do doutor Oscar Figueiredo Silva. Então, o padre Nakamura, quando faleceu, tudo precário mesmo naquele tempo, foi velado aqui, foi colocado em cima do altar. Você não imagina a situação do povo que ficou órfão, né? Pessoal da comunidade da Guaiçara daqui, de demais pessoas que tiveram graça de poder vir lá, ficaram muito tristes, com sentimento mesmo de tristeza, mas sabendo uma coisa, que ele estava no céu. As pessoas que conviveram com ele e que recordam esse acontecimento falam que a sua morte atraiu multidões. Muita gente queria se despedir dele. Foto de Maria Sanches. A minha mãe contava que, sobre o velório do Nakamura, sempre falava que no dia do velório a escola dispensou os alunos para poder ir no enterro. Emília Ninica Sanches. E ela foi no enterro. E minha mãe sempre tinha muito carinho grande quando falava dele, viu? Monsenhor Nakamura, ele viveu até os 75 anos e dispensar os alunos para uma despedida como essa mostra respeito, admiração a esse grande homem que passou por aqui, fazendo bem. Veio uma carreta da funerária, puxado por um trator, e levou para a cidade. E lá na paróquia da cidade, foi velado lá, assim, fora da igreja, porque a igrejinha era pequena, mais do que isso, bem pequenininha, casa de tábua ainda, lá na paróquia de Machado. Teve o Monsenhor Sarrião, representou o bispo, e ele venceu o corpo dele. E foi lá que foi feito exéquias do padre e rezado junto com todo o povo. E o local do seu sepultamento poderia ser em dois locais. O cemitério japonês, que é o único cemitério japonês da América Latina, localizado aqui em Álvares Machado, ou o cemitério municipal. Visão aérea do cemitério. E aí começou um momento difícil, né, entre os japoneses e os brasileiros, principalmente o prefeito de Álvares Machado. Onde nós vamos enterrar o Monsenhor? Aí começou uma disputa dos japoneses. Não, tem que ser no cemitério dos japoneses. E eles queriam enterrá-lo lá. E o prefeito, não. O Monsenhor é padre de brasileiro e padre de japonês. Então nós temos que enterrá-lo aqui. Aí o prefeito ofereceu
um túmulo para o Monsenhor. Aí os japoneses concordaram e ele foi enterrado em Alves de Machado. Trecho de uma página do jornal A Voz do Povo, de Presidente Prudente, 16 de março de 1940. Produziu grande consternação nessa cidade a notícia pertinente ao falecimento do virtuoso missionário Monsenhor Domingos Nakamura, cujo desenlace ocorreu às 16 horas do dia 14. Outro segmento da mesma página é destacado. Lá perto da estrada de Bernardes, a sua igrejinha, modesta e silenciosa, cercada de flores, na simplicidade pitoresca do meio, entre as ondulações dos cafezais, evoca pesarosa a figura do bondoso reverendo. Tudo transparece tristeza. Pintura de Alvarenga retrata a Capela Guaiçara. Os japoneses aqui ficaram no estado, não abandonado, né? Mas estado sem padre, porque o padre Nakamura tinha acabado de falecer, ficaram Francisco muito Irata. Desapontado, assim, meio triste, mas na esperança de que alguém pudesse vir. Bom, aí apareceu um frei Virgílio Naglio, que trabalhou no Japão como missionário. Ele sabia bastante japonês, mas ele substituiu, porque ele falava japonês, e os japoneses no nosso bairro não ficaram sem assistência, graças a Deus. Ele fez um papel muito importante para não deixar no estado de tristeza, no estado só, os japoneses aqui, mas continuar a missão do padre Nakamura. Foto do altar da capela original de Guaiçara. Destaca-se Cristo crucificado, rodeado por imagens religiosas, com velas e vasos dispostos sobre uma mesa central. Fotografia antiga em tons de sépia da fachada da capela Guaiçara. A capela aqui foi a primeira construção, foi madeira bem rústica, madeira rústica. Foi feito, mas foi feito com muito capricho, né? Do jeito mais ou menos modelo é esse aí, só que estava fora do chão, estava em cima do toco para não ficar no chão, para não apodrecer. Mas o toco apodreceu, foi caindo. Aí depois de 50 anos, caiu a colônia daqui, nós reunimos, resolver mudar, destruir aquele capela velha de madeira que estava caindo e construir uma simples aqui, o presente aqui agora de alvenaria. E um dia reuniu, né? Acho que foi em 83, 15 de novembro de 83, fez uma reunião sobre Padre Nakamura. Reuniu aqui o Padre Miki, Padre Paulo Miki, marianista, com o Padre Aoki também, vários padres, resolveram recordar a memória do Monsenhor Nakamura e resolveu fazer uma reunião do Círculo Católico Casais para começar aqui, para ativar esse congresso. Foi Dom Maurício. Dom Maurício era um padre recém-formado. E, de fato, juntos alimentamos essa sequência de fotografias. Essas ideias. Né? Então, o que ficou dessa, para mim, na memória dessa comemoração, foi justamente isso. Dom Maurício Grotto. Que essa figura, esse missionário, já se apresentava para mim como alguém muito maior do que um simples missionário, do que um simples padre, muito maior. Ele já se apresentava, se manifestava, embora não se falasse claramente, talvez por certo receio ou por desconhecimento, mas já se manifestava que se tratava de um homem santo. Encenação de Padre Nakamura na capela com as mãos postas. Olha, a importância do Padre Miki nessa história é muito fundamental. Ele falou assim, vamos fundar assim, sequência de fotos antigas. Um museu, um memorial aqui, para lembrar do Padre Nakamura. E nós deliberamos, junto com todas as comunidades, marcar uma data mais próxima da morte do Padre Nakamura para fazer um congresso anual aqui em Álvares Machado. E quando começou aquele museu, né, de Álvares Machado, também tornou-se um centro de divulgação mais intensiva, mais visual, mais eficaz, né, para toda a redondeza. Nesse sentido, a Igreja do Japão também colaborou e também a Igreja do Brasil também ofereceu um grande apoio. Também tornou-se uma
igreja convivência, ou seja, colaboração recíproca. O empenho foi assim, primeiro teve que angariar os fundos para pedir a donativo. Francisco Toda Hirata. A colônia japonesa, inclusive os budistas, ajudaram com a quantia que foi possível, né? Cada um ajudou, aí juntamos um dinheiro razoável para poder fazer o lançamento da pedra fundamental, depois, posteriormente, fazer, construir o museu. Aí eu falei com o Dino falou, aí eu faço o desenho. Fotografia da pedra fundamental. Por sorte minha, acho que fui muito feliz de receber esse convite do Francisco Hirata. De imediato, me propus a executar, sem cobrar honorário nenhum. Na minha infância, vinha um pessoal... Odilo Yamashita, engenheiro. Com a máquina... como é que é? Reprodutor de cinema. Ambulante. No Caican. E no cemitério japonês. E lá passava dois filmes. À noite. Tá? E geralmente era um de samurai e um de comédia. Cena do filme. Tá? Yojimbo, o guarda-costas. E nesse filme, aqueles palácio gigantesco. Beiral grande, inclinado, mas geralmente a maioria é de madeira. Quer dizer, então, mas a madeira, tem pouca gente, aliás, quase ninguém conhece madeira aqui no Brasil. Sequência de fotografias antigas. Então, eu resolvi fazer estudo de concreto. Depois foi o lançamento, foi a inauguração do museu, em 91. Depois, que terminou, aí começou a atividade. Foto da missa de inauguração do Museu e Memorial Monsenhor Nakamura, em Álvares Machado, 17 de março de 1991. Isso foi um orgulho para mim, principalmente na placa de inauguração, está no meu nome. Isso aí vai para a eternidade, vai ser eternizado. Foto dos moradores de Álvares Machado visitando o museu na data de inauguração, 17 de março de 1991. Fachada do Museu Padre Monsenhor Nakamura, cercado por grades metálicas. A construção possui telhas de cerâmica marrons em várias camadas que se elevam a um ponto central e alto. As paredes são de tom terroso, ornamentadas por janelas com grades. Ao centro, a entrada principal. Na frente do museu, há um pequeno jardim com topiarias, além de três altos ciprestes. À esquerda, encontra-se uma estátua religiosa sobre um pedestal. À direita, algumas árvores, incluindo um exuberante ipê roxo e alguns carros estacionados. Odilo, um homem de pele clara, cabelos pretos, usando uma camisa branca, caminha em direção à entrada do museu. No salão principal da instituição, Odilo observa atentamente as paredes cobertas de fotografias antigas e vitrines com objetos históricos relacionados ao padre Nakamura. Ele se aproxima de uma mesa. Nela, um desenho de um projeto arquitetônico com ilustrações esquemáticas e anotações técnicas ao lado. Foco na parede ao fundo, destacando uma cruz, banners e um busto de bronze do padre Nakamura. O ser humano, infelizmente, acredita mais no que vê do que ouve, não é? Então, o museu aqui é o... Luiz Saito. A lembrança visual daquilo que Monsenhor era, fez, usou e também as fotografias mostram desde o tempo que ele veio do Japão e também as fotografias mais recentes das comunidades que estão juntos nesse processo. Então, o museu é um marco histórico, é um ponto de convergência daqueles que querem saber de alguma coisa sobre o Monsenhor. Foco nas assinaturas do livro de visitas. O museu já foi visitado por mais de 12 mil pessoas. Detalhes das alças enferrujadas do caixão do padre Nakamura. Foco em castiçais usados na capela Guaiçara. Um de metal com gravuras ornamentais e outro de cerâmica branca, mostrando sinais de desgaste. Ânfora metálica com alças simétricas, utilizada para guardar a comunhão. Relógio de mesa da casa do Monsenhor, com mostrador laranja e moldura desgastada. Cruzes de madeira que adornavam a capela Guaiçara. Uma delas tem Jesus crucificado. Detalhe de vasos decorativos da capela. Um de cerâmica, alto e colorido, e o outro de porcelana com ilustrações. Sinetas de metal usadas nas missas para chamar a atenção dos fiéis.
Talheres simples de metal usados por Takaki para preparar refeições ao padre. Foto de Hirata discursando em um congresso da PANIB. A Pastoral Nipo-Brasileira, ela celebra a memória do Monsenhor Nakamura no mês de março. E faz então um convite a todas as pastorais nipo-brasileiras do estado de São Paulo a virem para cá, para Álvares Machado, o local onde ele foi sepultado. E as pessoas vêm para esse encontro, eles trazem os alimentos que serão partilhados numa mesa muito grande, e os alimentos tudo ligado à cultura japonesa, e fazem na parte da manhã um estudo sobre um determinado tema e uma parte do congresso sobre a vida do Monsenhor Nakamura. Congressistas leem Oração para Monsenhor Nakamura, escrita por Pedro Onichi. Durante o dia, eles são convidados a visitar o museu do Monsenhor Nakamura. Vista frontal do museu e do interior da Capela Guaiçara. Também visitar a capela e o local onde era a casa do Monsenhor Nakamura. E se encerra esse encontro anual aqui em Álvares Machado com uma missa presidida pelo bispo diocesano, aqui da Diocese de Presidente Prudente. E muitos padres que acompanham a Pastoral Nipo-Brasileira, eles também vêm para cá e concelebram com o bispo. Bispo e padres posam para uma foto na frente de um altar com um grande crucifixo, em março de 2013. Foto da paróquia São José durante o Congresso da PANIB, com os bancos cheios de fiéis atentos à cerimônia, em 2017. Cena de uma cerimônia lotada durante o Congresso PANIB de 2008, com a maioria dos participantes de descendência japonesa. Vários clérigos estão sentados atrás de uma mesa. Um padre discursa segurando um microfone com uma lousa ao fundo. Foco no público, que assiste atentamente. Procissão de pessoas segue um fusca em uma rua arborizada durante uma romaria ao túmulo de Monsenhor Nakamura, no Congresso PANIB, 2008. Ai, nossa, que estás no céu. Filmagem de pessoas orando ao redor do túmulo de Monsenhor Nakamura, coberto de flores coloridas, durante o Congresso PANIB de 2019. Nossa, de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Amém. Cheia de graça, Senhor, convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Padre Jurandir. O processo de beatificação do Monsenhor Nakamura começou em 1996. Quem deu início? Pastoral Nipo-Brasileira. E ela pesquisou toda a vida do Monsenhor Nakamura e depois, em 2002, entregou todas as suas pesquisas relacionadas ao Monsenhor Nakamura para os bispos da província eclesiástica de Botucatu, pedindo que esse grupo de bispos pudesse enviar a Roma para perguntar a Roma se existe possibilidade deste homem virar um beato, um santo. E foi feito isso. Em 2002, os bispos enviaram para Roma um pedido e ficaram aguardando um documento de Roma. E o documento chegou 4 anos depois. E chama New Obstat. Detalhes do documento. E significa: não existe obstáculo nenhum. Pode dar seguimento ao processo. Padre Leandro Martins. Bom, o processo começa a partir daquilo que o povo mesmo apresenta. Tudo vem do povo. Né? O senso comum dos fiéis. O que eles apresentam? A fama de santidade da pessoa. A fama das virtudes heróicas da pessoa. Em 2009 se instalou
aqui na Diocese Presidente Prudente, um tribunal. Tribunal de Beatificação do Monsenhor Nakamura, onde se entrevista todos aqueles que conheceram Monsenhor Nakamura, podendo também entrevistar pessoas que ouviram falar sobre o Monsenhor Nakamura. E esse processo, esse tribunal trabalhou 7 anos, né, de 2009 a 2016, avaliando toda a documentação, fazendo todas as entrevistas e fazendo também a exumação do corpo do Monsenhor Nakamura. O bispo de Assis era Dom Antônio. Dom Antônio profetizou que era para fazer o túmulo bem feitinho, para poder remanejar, poder mexer, abrir, para facilitar, porque posteriormente pode ocorrer a beatificação ou canonização do Monsenhor Nakamura e vai ter que abrir. Então, para tomar cuidado com essa parte, e ele recomendou exatamente isso. Eu fui e fiquei aurado para começar a abrir a cova. Padre João Batista Oca. Realmente tinha muitos sentimentos. Né? Queria ver Monsenhor, né, com algo assim, como santo vivo. Né? Mas e quando apareceu com todos os ossos, né, e eu catei 3, dentes, né, com de ouro, e justamente esses 3 dentes, e também o cruz pectoral de bronze, e também o bolinha do terço, eu trouxe no Japão e coloquei no Dozaki, Museu do Dozaki, né, onde está junto colocados os santos mártires, cujos os sinais, e onde também foi colocado Monsenhor Nakamura, cujas medalhas. Padre Jurandir. E aí, em 2016, se encerrou o processo do tribunal dentro da diocese. E aí foi encaminhado para Roma. Dom Ettore Capra, postulador do processo de beatificação. O servo de Deus recebe este título a partir do momento no qual a Igreja se expressa pela primeira vez sobre uma possível introdução da causa e, então, com a abertura do processo diocesano, já goza do título de servo de Deus. Del processo diocesano já gode del título de servo de Deus. Dom Maurício Brotto. O mais importante ainda que a aprovação dos bispos e a aprovação do povo é a aprovação de Deus. Ué, Deus também tem que dar aprovação para uma beatificação ou uma posterior canonização? Sim, senhor, Deus tem que dar a sua aprovação. E ele assina. Qual é a assinatura de Deus? Filhos de Elaine brincam no quintal. A assinatura de Deus é, ou seja, a aprovação dada por Deus com uma assinatura dele é um milagre. O que é um milagre? Não tem explicação. E aí, como é que Deus vai assinar esse milagre? Ele só vai realizar o milagre se houver um pedido, se houver uma intercessão, alguém que pede a Deus um milagre pela intercessão de Monsenhor Domingos Nakamura. Entendeu? O pedido tem que ser feito exclusivamente pela intercessão de Monsenhor Domingos Nakamura. Elaine diante do túmulo de Nakamura. Dom Ettore Capra. Tradução. As fases de um processo de beatificação de um servo de Deus se dividem basicamente em 3. Inquérito diocesano, que compreende a coleta dos vários documentos e testemunhos sobre a vida, as virtudes e a fama de santidade do servo de Deus, que em seguida confluem em um dossiê que é enviado a Roma para o estudo da heroicidade das virtudes pelos historiadores e teólogos. Depois disso, faremos a positio, isto é, um estudo sistemático das virtudes teologais, cardeais e virtudes anexas, isto é, de todas aquelas virtudes particulares de acordo com o estado da vida, neste caso, do sacerdote diocesano, missionário e a fama de santidade. Uma vez concluída esta fase, se os cardeais e bispos acharem oportuno, será declarado venerável.
para beatificação e sucessiva canonização, existem outras duas passagens, ou seja, o estudo de um primeiro milagre, que foi obtido pelo servo de Deus a partir do dia de sua morte, e o estudo de um segundo milagre obtido depois da beatificação. Dom Maurício Grotto. O beato, ele já é santo, mas só para aquele país, só para aquela região. Hã? Já o que é canonizado, ele é santo, ele pode ser venerado no mundo todo. Monsenhor Nakamura, ele fez história aqui na nossa região, na nossa comunidade, e saber que ele é um candidato aos altares, é muito legal. A comunidade vê tudo isso com bons olhos, porque acredita que ele pode atrair mais pessoas por causa da sua vida para perto de Cristo. Então, o centro de tudo é Jesus Cristo, é seu evangelho. E se o testemunho dele e aquilo que ele fez aqui entre nós pode ser reconhecido como alguém que ainda continua fazendo no céu, atendendo as graças e levando mais para perto de Cristo, isso é maravilhoso. Tradução. Um último ponto que podemos dizer é o que significa a heroicidade das virtudes. Significa possuir, ter exercitado as virtudes em um grau superior à média dos bons por um período côngruo de tempo que a Igreja estabelece. Não de modo peremptório, mas prudencial, por 10 anos, nos últimos 10 anos de vida do servo de Deus, que tenham sido vividos com aquele zelo, paixão e caridade que faz uma vida virtuosa de maneira superior à média dos bons. No Japão, é uma terra de mártires que testemunharam sua fé, brotaram contínua esta fé, mas é provar como sua vida, como Monsenhor Nakamura, sua missão, é raríssimo. Para assim entrar no processo canônico assim de beatificação. Por isso que primeiro para nós aqui no Brasil, também no Japão, nós está passando uma experiência raríssima que acontecendo no processo de Monsenhor Nakamura. Então nós vamos oferecer esta oração em prol da conversão da humanidade. Pessoas leem um folheto. O Deus que na vossa infinita misericórdia concedestes inúmeras graças ao vosso servo, Domingos Nakamura, que como pastor e missionário itinerante, por amor ao próximo a serviço do Evangelho, percorreu longas distâncias e centenas de localidades. Pela conversão e salvação das almas, suscitai-nos o desejo de imitá-lo no seu exemplo de humildade. Pobreza e trabalho, aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade. E concedei-nos a graça que ardentemente desejamos. Amém. A minha mãe, ela sempre foi uma mulher muito ativa. Aline Redivo, devota. Há um tempo ela começou a se sentir muito cansada. Era um cansaço que ela preferia até se deitar. E foi indo, né? E ela reclamava de palpitação. Ah, meu coração está acelerado, meu coração está acelerado. E ela veio fazendo essas crises até o ano de 2019. José Carlos Bosco, quando a cardiologista. Gente resolveu fazer a primeira, primeiro estudo eletrofisiológico para que a gente fizesse a primeira ablação, que era uma ablação de uma arritmia supraventricular, que é uma ablação mais simples. Detalhe de um exame. E aí, nesse momento, ela entrou para fazer esse exame e o profissional saiu, né? O doutor saiu e comunicou a gente que, na verdade, ela não tinha arritmia, que o tratamento que vinha sendo feito para arritmia não ia surtir efeito porque ela não tinha arritmia, ela tinha fibrilação.
E por isso que, né, as crises dela eram muito intensas. Essa doença é uma doença polissintomática. A pessoa evolui com crise de taquicardia, que são palpitações que o coração dispara de uma forma contínua e dando um mal-estar generalizado, com sintomas de desequilíbrio hemodinâmico, desequilíbrio de bem-estar, desequilíbrios com sensação até às vezes de morte. Exames de imagem do coração de Clotilde. Nós tivemos muitas conversas e no final a gente foi sugerido a feitura da ablação em São José do Rio Preto. Então aí nós mudamos todo o caminho, né? E do que fazíamos aqui, mudou tudo, fomos para Rio Preto, para São José do Rio Preto, e lá começou toda a investigação novamente, né? Baterias de exames, rotina de consultas, e até que foi feita a primeira ablação complexa, sem resultado. Detalhe do exame médico. E na terceira, né, para ocorrer a terceira ablação, que foi assim, a crise pior que ela teve, que nós pensávamos que ia, né, perder a minha mãe. Nós precisamos da intercorrência de uma ambulância durante o trajeto, né, que dá mais ou menos uns 35 minutos, né, de lá até aqui em Prudente. Teve que ter a interferência da médica, né, e da enfermeira durante o percurso, porque foi muito sério. E eu estava no trabalho, e aí a minha irmã me ligou desesperada. Ela ligou desesperada, agora nós vamos perder a mãe. Visão aérea do cemitério municipal de Álvares Machado. E aí foi onde, na dor, né, porque diz o ditado, você procura Deus por amor ou na dor. E foi nessa hora que eu me desesperei também e acabei procurando por Monsenhor Nakamura. Eu estava em Álvares Machado e eu saí do serviço na mesma hora e fui ao cemitério no jazigo de Monsenhor Nakamura. E lá eu me debrucei, me ajoelhei, lá eu orei, eu clamei, eu rezei. Aline emocionada. Eu conversei, eu briguei com Deus, eu pedi, eu fiz de tudo. E ela pausa por um momento, com um olhar triste e pensativo. Para que Monsenhor intercedesse pela minha mãe. Os olhos de Aline estão cheios de lágrimas. Desvia o olhar para baixo por um instante e volta a olhar para frente. E eu acredito que ele intercedeu. Eu acredito que ele intercedeu. Porque depois disso tudo, nós tivemos outra ablação, que foi a última. E aí foi nesse momento, né, dessa última ablação. Detalhe de um exame médico. Que eu entreguei mesmo para que Monsenhor Nakamura intercedesse por ela. E quando o médico saiu do centro cirúrgico, ele veio até nós e ele falou assim, olha, depois que nós fizemos o procedimento, a gente induz o paciente a ter uma crise. E ela não teve. Não sei o que aconteceu. Nós fizemos de tudo e ela não teve a crise. E nós, na hora, só estávamos eu, minha irmã, meu irmão e meu pai. Eu peguei na mão da minha irmã e falei, foi Monsenhor Nakamura. Ele fez o nosso milagre. E eu tenho certeza que foi aí. Desde dezembro de 2019, Clotilde não tem mais crises. Foto de Padre Nakamura, que lentamente esmaece para revelar uma paisagem com campos abertos, cercas e animais ao fundo. Vista do sítio Guaiçara, com paisagem rural e céu limpo. A capela de Guaiçara, com metade das paredes pintadas de branco e a outra metade de marrom, está situada entre árvores altas. A capela é vista mais de perto. A mesma capela é vista de um outro ângulo, com o sol brilhando entre palmeiras altas ao fundo.
encenação em preto e branco. Por que que nós admiramos o Monsenhor Padre Nakamura? Pelo trabalho dele. Padre Nakamura anda a cavalo. E nós tiramos a conclusão de que a resiliência, a persistência, em qualquer circunstância, ele vence seus objetivos. E ele provou, comprovou pelo trabalho dele. Toshio Koketsu. Atuou numa situação tão difícil, né, hoje, fez o que fez, nós só temos que admirá-lo. E essa acho que foi a percepção de quase todos os descendentes japoneses. Uma pessoa que me inspira, uma pessoa que me motiva também a exercer o meu ministério. Às vezes me sinto um pouco fraco, né? Ou às vezes até cansado. Falei, bom, mas vou me cansar do quê? Com esses exemplos que aconteceram por aqui, tanta coragem, tanta dedicação, tanto sofrimento, muito mais do que eu. O que um padre de hoje vai sofrer? Com o quê? Padre Leandro Talvez Martins. Talvez com algumas ingerências aí na comunidade, alguns conflitos pequenos em relação àquilo que viveram e, de modo especial, viveu com certeza o Monsenhor Nakamura. Ah, o Monsenhor Nakamura foi o passo inicial. Augusto Anzai. Da religião católica para a nossa família. Desde os meus avós, meus pais, nós, meus filhos, meus netos, todos eles são batizados, né? Nasci, me criei, né, na Igreja Católica, né, meus pais. Aline Redivo. Catequese, né, sou crismada, tudo, mas nunca fui muito religiosa. E eu percebi que na hora do meu desespero, eu busquei e eu tive o resultado. E a partir desse dia, eu nunca mais abandonei. Essa imagem do Padre Nakamura está na nossa vida, né? A gente guarda isso pela fé que meu pai tinha, né? Então a gente também continua a ter a fé nesse santo, né? Porque a gente pode considerar ele um santo, né? Elaine Veiga. Todas as vezes que eu venho aqui no cemitério, seja para visitar um ente querido ou, né, até mesmo no velório, eu venho até aqui, ó, túmulo do Monsenhor, faço a minha oração, não deixo de agradecer, né, que para mim é como se eu tivesse conhecido, né, o Monsenhor Nakamura, como se conhece uma pessoa e tem admiração. Então sempre eu venho aqui para agradecer também. Ah, eu fico muito contente se conseguir essa beatificação, tudo aí, sabe? Eu fico. Quer dizer, se torna assim. Eu posso considerar assim, falar, o meu avô, certo? Foi beatificado, né? Certo? Pedro Takaki. Então é um negócio que. Um dia que acontecer isso daí, eu vou emocionar bastante, entendeu? Já comecei. Emocionado, certo. Ele fica com os olhos marejados. Então é um negócio que eu vou ficar muito contente se eu estiver até lá, né? Desenho de homem num barco numa tempestade. Reconhecer que ele é santo é importante, mas dentro do coração do povo ele já é. Isso é importantíssimo também. Ainda bem que não é ao contrário. Roma reconhecer e o povo não reconhecer. O povo reconhecer primeiro é muito mais importante do que Roma, mesmo que demore. As pessoas estão cada um no seu mundo e o testemunho do Monsenhor Nakamura é totalmente inverso. É ir ao encontro do outro. O Monsenhor Nakamura dá uma mensagem positiva para nós de que a gente pode ir de uma cultura a outra, vivendo a fé, construindo fraternidade, se preocupando com os irmãos, querendo bem uns aos outros. Sequência de fotos e ilustrações. Diante disso tudo, a impressão que eu tenho é que Monsenhor Nakamura, ele me evangelizou. Assim como ele fazia, né, com os, na época com os cristãos, ele... Depois de todo esse tempo, ele conseguiu me evangelizar.
Foi através dele. Monsenhor se torna para nós, então, um sinal de que a missão nossa não é só num determinado local, mas ela pode e deve ir muito mais além. E que a gente pode ultrapassar fronteiras. E que a gente pode ir ao encontro do outro em toda e qualquer situação, circunstância. A vida de Monsenhor Nakamura ensina muitas coisas para nós. E faz a gente entender a fé. A fé não é algo estático, imóvel. A fé não é algo que paralisa. A fé não é uma questão só subjetiva. Ela também é objetiva. E faz a gente enxergar o mundo com outros olhos, como uma casa comum. Vista aérea do sítio Guaiçara, com algumas casas, vegetação e um caminho de terra ladeado por áreas verdes. Uma cabra marrom e preta pasta na grama em frente à igreja Cristo Rei do Gonzaga, sob a luz intensa do sol. Foco na fachada da igreja Cristo Rei do Gonzaga, destacando os tijolos vermelhos e detalhes arquitetônicos como o portal e janelas arqueadas. Sob o sol da tarde, uma vaca marrom está parada em um campo com a capela Guaiçara ao fundo, rodeada por palmeiras e outras árvores. Vista lateral esquerda da capela, com paredes em dois tons, branco e marrom, e janelas retangulares de vidro alinhadas ao longo da parede. Em seguida, vê-se a fachada frontal, com sua porta de madeira escura e cruzes no telhado. Por fim, a lateral direita, que é igual à esquerda. Encenação em preto e branco. Padre Nakamura desembarca de um trem, apanha suas malas do chão e desce uma escadaria de pedra. A tela escurece. Texto em letras brancas. No Brasil, entre os anos de 1923 e 1940, Monsenhor Domingos Nakamura percorreu um total de 78 cidades, nas quais realizou 1.750 batismos. Seu processo de beatificação é o único instaurado na história da Diocese de Presidente Prudente, São Paulo. Os créditos aparecem na tela. Escola de Comunicação e Estratégias Digitais. Logo da Unoeste. Ficha técnica. Acessibilidade, QG Consultoria. Audiodescrição e locução, Felipe Granja. Consultoria em audiodescrição, Paulo Henrique Leonardo. Apoio, Governo de Álvares Machado. Divisão de Educação, Cultura, Esporte e Lazer. Realização, Lei Paulo Gustavo, Ministério da Cultura, Governo Federal. Brasil, União e Reconstrução.